Olá, bem-vindo ao canal A Literatura Espírita. Hoje vamos continuar a apresentação do livro Parnaso de Além Túmulo. Foi o primeiro livro psicografado por Chico Xavier. Estamos no oitavo poeta do livro, Álvaro Teixeira de Macedo. Álvaro Teixeira de Macedo nasceu no Recife em 13 de janeiro de 1807 e desencarnou em 7 de dezembro de 1849, na Bélgica, onde era encarregado dos negócios do governo imperial do Brasil. Publicou em livro um poema heróico burlesco, A Festa de Baldo. Depois da festa. Não te entregues na terra à vil mentira, desfaze a teia da filáusia humana, que a morte em breve humilha e desengana, a demência da carne que delira. O gozo desfalece a própria gana, toda vaidade ao barato se atira, sob a ilusão mendaz, chameja a pira da verdade celeste soberana. Fim da festa do baldo, riso infando, a alma transpõe o túmulo chorando, qual folha solta ao furacão violento. E quem da luz não fez templo e guarida, desce gemendo, de alma consumida, ao turbulhão de cinza e esquecimento. O nono poeta do livro é Amadeu, poeta anônimo, apresentado no livro com uma interrogação entre parênteses. Poema O Mistério da Morte. O mistério da morte é o mistério da vida, que abandona a matéria exânime e cansada, que traz a treva em si, e abre a porta dourada de um mundo que entre nós é a luz desconhecida. Também tive a minha alma outrora perturbada, de dúvida, incerteza e angústias consumida. Mas a morte sanou-me a última ferida, desfazendo as lições utópicas do nada. A morte é simplesmente o lúcido processo dissimilador das formas acessíveis. A luz do vosso olhar, empobrecido e incerto, venho testemunhar a luz de onde regresso, incitando vossa alma aos planos invisíveis, onde vive e se expande o espírito liberto. 10º poeta, Amaral Ornelas. Funcionário público, nasceu no Rio de Janeiro em 20 de outubro de 1885 e desencarnou a 5 de janeiro de 1923. Talento brilhante, deixou 2 volumes de poesia consagrados pela crítica coeva, além de copiosa literatura teatral e doutrinária. O poema Ave Maria. Ave Maria, Senhora, do amor que ampara e redime, ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor sempre é convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres sois vós, a mãe das mais desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito o fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura às dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó Divina Soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do amor que ampara e redime, ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. O tempo. O tempo é o campo eterno em que a vida exameia sabedoria e amor na estrada meritória. Nele o bem cedo atinge a colheita da glória e o mal desce ao paul de lama, cinza e areia. Esquece a mágoa hostil que te oprime e alanceia, toda amargura é sombra enfermiça e ilusória. Trabalha, espera e crê. O serviço é vitória, e cada coração recolhe o que semeia. Dor e luta na terra, a celeste oficina. São portas aurorais para a mansão divina. Purifica-te e cresce, amando por vencê-las.
serve sem perguntar por onde, como e quando, e nos braços do tempo acenderás cantando aos píncaros da luz no país das estrelas. Décimo primeiro poeta, Antero de Quental. Antero de Quental, nascido na ilha de São Miguel, nos Açores, em 1842, e desencarnado por suicídio em 1891. É vulto eminente e destacado nas letras portuguesas, caracterizando pelo seu espírito filosófico. Poema Ciência Ínfima. Onde o grande caminho soberano da ciência que abriu a nova era, investigando a entranha da monera, a desvendar-se no capricho insano? Ciência que se elevou à estratosfera e devassou os fundos do oceano, fomentando o princípio desumano da ambição, onde a força prolifera. Ciência de ostentação, arma de efeito, longe da luz, da paz e do direito, num caminho feliz, sombrio e inverso. Sob alarme guerreiro, formidando, eis que a terra te acusa soluçando, como a grande mendiga do universo. Poema Rainha do Céu. Excelsa e sereníssima senhora, que sois toda bondade e complacência, que espalhais os eflúvios de clemência em caminhos liriais feitos de aurora, amparai o que anseia, luta e chora, no labirinto amargo da existência, sede a nossa divina providência e a nossa proteção de cada hora. Ó anjo tutelar da humanidade, que espargis alegria e claridade sobre o mundo de trevas e gemidos, vosso amor, que enche os céus ilimitados, é a luz dos tristes e dos desterrados, esperança dos pobres desvalidos. Poema à Morte. Ó morte, eu te adorei como se foras o fim da sinuosa e negra estrada, onde habitasse a eterna paz do nada, as agonias desconsoladoras. Eras tua visão idolatrada que sorria na dor das minhas horas, visão de tristes faces cismadoras, nos crepes do silêncio amortalhada. Busquei-te, eu que trazia a alma já morta, escorraçada no padecimento, batendo alucinado à tua porta, e encascaraste a porta escura e fria, por onde penetrei no sofrimento, numa cena mais triste e mais sombria. Poema Depois da Morte. 1. Apenas dor do mundo inteiro eu via, e tanto a vi, amarga e inconsolável, que num véu de tristeza impenetrável multiplicava as dores que eu sofria. Se vislumbrava o riso da alegria, fora dessa amargura inalterável, esse prazer só era decifrável sob a ilusão das eternas fantasias. Ao meu olhar de triste e descrente, olhar de pensador amargurado, só existia a dor, ela somente. O gozo era a mentira do momento, os prazeres, o engano imaginado para aumentar a mágoa e o sofrimento. Misantropo da ciência enganadora, trazia em mim um anseio irresistível de conhecer o Deus indefinível, que era na dor visão consoladora. Não via, e no entanto, em toda hora, nesse anelo cruciante e intraduzível, podia ver sentido o incognoscível e a sua onisciência criadora. Mas a insídia de orgulho e da descrença guiava minha existência desolada, recamada de dor profunda e intensa. Pela voz da vaidade, então, eu queria achar na morte a escuridão do nada, nas vastidões da terra úmida e fria. Depois de extravagâncias de teoria, no seio dessa ciência tão volúvel, sobre o problema trágico e insolúvel de ver o Deus de amor de quem descria, morri, reconhecendo, todavia, que a morte era um enigma solúvel. Ela era o laço eterno e indissolúvel que liga o céu à terra tão sombria. E por estas regiões onde eu julgava habitar a inconsciência e a mesma treva que tanta vez os olhos me cegava, vim
gemendo, encontrar as luzes puras da verdade brilhante que se eleva, iluminando todas as alturas. Poema Soneto. Quisera crer na terra que existisse esta vida que agora estou vivendo, e nunca encontraria abismo horrendo de amargoso penar que se me abrisse. Andei cego, porém, e sem que visse meu próprio bem na dor que ia sofrendo. Desvairado, ao sepulcro fui descendo, sem que a paz almejada conseguisse. Da morte a paz busquei, como se fora apossar-me do eterno esquecimento, ao viver da minha alma sofredora. E em vez de imperturbáveis quietudes, encontrei os remorsos e o tormento, recrudescendo as minhas dores rudes. Poema O Remorso. Quando fugi da dor, fugindo ao mundo, divisei os meus pés de mim diante a medonha figura de gigante do remorso, de olhar grave e profundo. Era de ouvir-lhe o grito gemebundo, sua voz cavernosa e soluçante. Aproximei-me dele, suplicante, dizendo-lhe, cansado e moribundo: que fazes ao meu lado, corvo horrendo? Se enlouqueci no meu degredo estranho, acordando-me em lágrimas, gemendo? Ele riu-me e clamou para meus ais: companheiro na dor, eu te acompanho, nunca mais te abandono, nunca mais. Poema Soneto. Mais se afunda a chaga da amargura quando reflexiono, quando penso no mar humano, encapelado imenso, onde se perde a luz em noite escura. Nesse abismo de treva, a bênção pura do espírito de amor ao mal imenso, sente o assédio do mal, é o contrassenso da luz unida, a lama que a tortura. Mas, se me aumenta a chaga dolorida, escutando o soluço cavernoso da pobre humanidade escravizada, sentindo o horror que nasce dessa vida, que se vive no abismo do tenebroso, cheio do pranto da alma encarcerada. Poema Deus. Quem, senão Deus, criou obra tamanha? O espaço e o tempo, as amplidões e as eras, onde se agitam turbilhões de esferas, que a luz, a excelsa luz, aquece e banha? Quem, senão ele, fez a esfinge estranha, no segredo inviolável das monedas, no coração dos homens e das feras, no coração do mar e da montanha? Deus, somente o eterno, o impenetrável, poderia criar o imensurável, e o universo infinito criaria. Suprema paz, intermina piedade, e a que habita na eterna claridade das torrentes da luz e da harmonia. Tem um poema chamado Consolai. Se eu pudesse, diria eternamente aos flagelados e desiludidos que sobre a terra os grandes bens perdidos são a posse da luz resplandecente, a dor mais rude, a mágoa mais pungente, os soluços, os prantos, os gemidos, entre as almas, são louros repartidos muito longe da terra impenitente. Ó, se eu pudesse, iria em altos brados libertar os corações escravizados sob o guante de enigmas profundos, mas dizei-lhes, ó vós que estais na terra, que a luz espiritual da dor encerra a aventura imortal dos outros mundos. Poema Crença. Minha vida de dor e de procela, que se extinguiu na tempestade imensa, despedaçou-se a falta dessa crença, que as grandes luzes místicas revelam, e estraçalhei-me como alguém que cela com o supremo infortúnio a dor intensa, desvairado de angústia e de descrença, dentro da vida sem compreendê-la. Ah, crer, bem que na terra não possui, quando entre conjunturas me perdi, de tão pequena dor fazendo alarde. Crença, luminosíssima riqueza, que enche a vida de paz e de beleza, mas que chega no mundo muito tarde.
Poema Não Choreis. Não choreis os que vão, em liberdade, buscar no espaço luminoso o leito da paz, distante do caminho estreito desse mundo de dor e de orfandade. O pranto é a flor de aromas da saudade, que perfuma e crucia o vosso peito, mas transformai em gozo alto e perfeito, em santa e esperançosa claridade. Chega um dia em que o espírito descansa das aflições, angústias e cansaços, dos aguilhões das dores absolutas. Feliz de quem, na crença e na esperança, procura a luz sublime dos espaços, buscando a paz depois das grandes lutas. Mão Divina. A luz da mão divina sempre desce, misericordiosa e compassiva, sobre as dores da pobre alma cativa, que está nas sendas lúcidas da prece. Se a amargura das lágrimas se aviva, se o tormento da vida recrudesce, aguardai a abundância da outra messe de venturas, que é da alma rediviva. Confiando, esperai a providência com os sentimentos puros, diamantinos, lendo os artigos ríspidos da lei. Os filhos da piedade e da providência encontrarão nos parâmetros divinos a paz e as luzes que eu não alcancei. Poema Almas Sofredoras. Passam na terra como as ventanias ou como agigantadas nebulosas, provindas de cavernas misteriosas, essas compactas legiões sombrias. Turbas de almas escravas da agonia, com que andei entre queixas dolorosas, ao palmilhar estradas escabrosas, entre as noites mais lúgubres e frias. Ó, visões de martírios que apavoram, miseráveis espíritos que choram, sob os grilhões de rude sofrimento. Orai por eles, bons trabalhadores, que estáis colhendo sobre a terra as flores de um doce e temporário esquecimento. Poema Supremo Engano. Vê-se da terra o céu, em toda a vida, como um vergel azul de lírios brancos, onde mora a ventura e em cujos flancos repousa a grande mágoa adormecida. Céu, quanta vez minha alma entristecida anteviu tua paz sob os arrancos, sob os golpes da dor, rijos e francos, na escuridão espessa e indefinida. Não sonhei com teus deuses venturosos, com teus grandes Olímpios majestosos, cheios de vidas e de infinitos bens. Antegozei somente em minhas dores a paz livre de trevas e pavores, do imperturbável nada que não tens. Poema chamado Incognoscível. Para o infinito, Deus não representa a personalidade humanizada, pelos seres terrenos inventada, cheia às vezes de cólera violenta. Deus não castiga o ser e nem o isenta da dor que traz a alma lacerada nos pelourinhos negros de uma estrada de provação, de angústia e de tormenta. Tudo fala de Deus nesse desterro da terra, orbe da lágrima e do erro que entre anseios e angústia conheci. Poema Fatalidade. Cresce na morte o nada, e todavia a morte é a própria vida ativa e intensa, fim de toda a amargura da descrença, onde a grande certeza principia. O meu erro no mundo da agonia foi crer demais na angústia e na doença da alma que luta e sofre, chora e pensa nos labirintos da filosofia. E no meio de todas as canseiras cheguei enfim às dores derradeiras que as tormentas de lágrimas desatam. Nunca na terra a crença se realiza, porque em tudo no mundo o homem divisa a figura das dúvidas que matam. Poema Estranho Concerto. Clamou o orgulho ao homem, goza a vida, e fere, brazonado cavaleiro, coroado de folhas de loureiro, quem vai de alma gemente e consumida. Veio a vaidade e disse, a toda brida, dominarás além do mundo inteiro, cavalga o tempo e corre ao teu roteiro de soberana glória indefinida.
Mas a verdade, sobre a humana furna, gritou-lhe angustiada em voz soturna: insensato, aonde vais, sem Deus, sem norte? E impeliu sem detência e sem barulho, cavaleiro e corcel, vaidade e orgulho, aos tenebrosos pântanos da morte. Interessante notar, no Parnaso de Além-Túmulo, a realidade nua e crua dos poemas de Antero de Quental, que são os poemas que nos falam sobre a morte, o lado mais triste da morte, provocada através do suicídio. Vemos assim, pelos poemas de Antero de Quental, que é o que se colhe através de um ato tão impensado como o suicídio, são dores a mais do que as já passamos na Terra. Assim, vemos que o que compensa realmente é viver a vida com força e serenidade nas suas ações e com fé em Deus, e tendo a oportunidade de conhecer o Espiritismo, que possa colher os seus frutos e ter uma nova vida. Até mais.